Ei, você sabia que os pássaros não conseguem sentir o cheiro dos gatos? É isso mesmo. Enquanto a gente sente o cheirinho de um gato de longe, os pássaros têm um olfato bem fraquinho. Isso significa que um gato pode estar escondido ali no jardim, prontinho para o ataque. E o passarinho nem desconfia de nada, só pelo cheiro. Mas, calma, a natureza é sábia. Os pássaros compensam isso com uma visão e audição super apuradas. Eles são mestres em detectar o menor movimento ou barulhinho suspeito. Então, quando um gato tenta se aproximar de fininho, o pássaro geralmente percebe a movimentação e, vapt-vupt, sai voando para longe do perigo. É uma verdadeira disputa de habilidades na natureza. Curtiu essa curiosidade? Então, deixe seu like, se inscreva no canal para não perder mais vídeos como este e compartilhe com um amigo que também ama animais. A gente se vê no próximo vídeo. Tchau!